camisa número 9. Ele recebeu na área, a defesa do Corinthians ficou apenas olhando, ele veio por trás de todo mundo e tocou no cantinho do goleiro. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Luiz Ceará. Aquilo que a gente falava, né, no começo, e que foi, essa informação foi comentada aí pelo Bruno e pelo Capela, é que o São Paulo esperava, tocava, virava jogo para esperar um erro, para esperar um defeito, uma jogada, uma bobeada. Ela aconteceu e o Adelino aproveitou. É isso que o São Paulo estava esperando, né? Uma bolinha, um erro para poder fazer a jogada de gol. E que bola que foi passada para Adelino, hein? Meu caro Bruno Prado, São Paulo já tinha vantagem e a vantagem aumenta. 1-0 para a equipe do São Paulo. É, aumenta e realmente na característica do time, né? Tocar a bola, esperar.